Antes de encerrar a participação de vocês, tem como fazer homenagem para o Teixeirinho, não? É? Sai alguma coisa do Teixeirinho? Mas com certeza. Aproveitar que o filho do Teixeirinho está aqui e o neto também, vão fazer homenagem para eles, né? Dá pra ele cantar com a gente se quiser também. Opa! Tá convidado. Agora? Chega aí, cara. Vamos lá. Ei, Teixeirinha. Pronto, já botamos Eu, vocês como no vocês fogo. são muito desconhecidos, não conheço nada da carreira de vocês, vou pedir pra tu cantar no meu microfone. Não conhece pouco, né, Walter? Não conhece pouco. Teixeirinho, uma história, é impressionante a história do Teixeirinho, né? Um dos maiores nomes do Rio Grande do Sul, né? Já partiu, mas não adianta. Morre o homem, mas fica o nome. Aí, ó. Vamos lá, isso, vamos cantar, vamos se entreverar aqui. Eita. Bonito é o entreveiro, né, Tchê? É isso aí. Pode conversar aí, ver o que vocês vão fazer aí, ó. Fica à vontade. Ensaio ao vivo, ensaio ao vivo. Tordilho Negro, essa aí o Kiko quase não cantou, né, Kiko? Pode ser? O arranjo do circo aquele, então, vai. Eita! Baita especial, hein? Que participação, hein? Correu notícia que o gaúcho, lá da estância do Paredão, tinha um cavalo, Tordilho Negro, foi mal domado, ficou redomão. E este gaúcho, dono do pingo, desafiava qualquer peão, dava o Tordilho Negro de presente pra quem voltasse sem cair no chão. E eu fui criado na lida de campo, não acredito em assombração. Fui na estância topar o desafio, correu o ato da população. Foi num domingo, clareava o dia, puxei o pingo e o povo reuniu. Joguei os trastes no lombo do taura, puxou a orelha, teve um arrepio. Botei a ponta da bota no estribo, algum gaiato por perto sorriu. Ainda disseram comigo eram 8, que alçou a perna, montou e caiu. Saltei no lombo e gritei pro povo, esse será o último desafio. Tordilho Negro berrava na espora, por 20 horas ninguém mais os viu. Agora é o Kiko. Vamos intimar o homem agora. Mais um malandro pingo corcoviou, manchou de sangue a espora prateada. Anoiteceu o povo pelo campo, procurando morto pela invernada. Compraram vela, fizeram caixão, a minha alma estava encomendada. À meia-noite mais de 1000 pessoas desistiu da busca desacorçoadas. Dali a pouco ouviram tropel, olharam o campo, noite enluarada. Eu vinha vindo do Tordilho Negro, feliz saboreando a marcha troteada. Bolei a perna na frente do povo, deixei a rédea arrasar no capim. Banhado em soro, Tordilho Negro ficou pastando ao redor de mim. Tinha uma prenda no meio do povo, muito gaúcha, eu falei assim: venha provar a marcha do Tordilho, faça o favor e monte no cilim. Andou no pingo mais de meia hora, deu-me uma rosa lá do seu jardim. Levei pra casa o meu Tordilho Negro, é mais uma história que chega no fim.